Fala, gurizada, beleza? Sejam bem-vindos ao canal Salt Fishing Brasil. Eu tava aqui tirando a linha da minha Venator, que eu pesquei lá no Mato Grosso. A linha já tá um pouco surrada, eu tava aqui trocando a linha rapidão. Eu pensei, pô, vou gravar pra galera porque eu sei que vocês me perguntam muito sobre esse tipo de coisa: quando que eu troco linha, se eu faço cama, se eu não faço cama, como é que põe a linha. Então eu vou aproveitar, vou mostrar pra vocês esse suporte aqui que eu já mostrei no canal, que eu utilizo, e vou colocar essa linha aqui, que é a W8, da Sea Knight, que eu já uso também há um bom tempo. Eu vou mudar a câmera de lugar aqui, vou focar na carretilha e nos materiais, e aí a gente vai conversando. Beleza? Acompanha aí, vamos lá. Bom, galera, a primeira coisa que eu faço sempre é tirar, né, obviamente, a linha do carretel, e eu guardo essas linhas, se elas ainda estão uma condição razoável, para possivelmente, em outra possibilidade que eu precisar, eu tenho uma linha. É muito difícil eu reutilizar, mas às vezes acontece, por algum motivo, precisar para pôr numa carretilha. Enfim, eu guardo, mas dificilmente eu uso, tá? Sobre cama e essa questão, eu não uso cama, tá? Eu coloco diretamente o multifilamento total. Por quê? Porque depois que eu acho que já deu desgaste suficiente em um lado da linha, eu tiro a linha, passo para outra carretilha, passo para mais uma carretilha e retorno nela, porque aí eu viro a linha. Então a parte que eu não usei, que é a parte que ficou por baixo, ela vai por cima e aí acabo utilizando. Então, normalmente eu faço dessa forma e consigo utilizar um carretel todo, né? Então eu consigo utilizar a parte de baixo do carretel e a parte de cima, depois eu viro, tá? Então aqui eu estou terminando de tirar a linha. Assim que eu tirar, eu vou voltar o vídeo aqui para vocês, tá bom? Vamos lá. Aí, galera, eu mudei um pouco a posição da câmera aí, senão não ia aparecer direito para vocês. Então é bom sempre fazer uma pressão no carretel para ele não sair fácil, né? Assim eu consigo colocar com pressão na carretilha. Bom, como é que eu faço, tá? Passo a linha aqui no olhal, né, do defanador. Eu particularmente passo dentro da furação da carretilha, do carretel, né, aliviado. Se isso tiver um bom acabamento, tá? Se por acaso for aqueles carretéis onde o acabamento da usinagem não é tão bom, aí eu não recomendo, que pode cortar a linha, tá? Nesse caso aqui, o carretel da Venator é bem lisinho, não gera esse tipo de problema. Aí o que eu faço? Dou alguns nós aqui, nó simples, nó cego. Eu dou 3 voltas normalmente e dou um nó cego. Duas, três, para ele não correr, para ele entrar bem apertado. Posso dar mais um se quiser. Dou mais um nozinho, só para garantir. Beleza. Corto esse excesso aqui. E aí, galera, não tem muito segredo não. E é começar a recolher. É importante, tá? Eu vou deixar com o jogo aqui, ó. Vocês vão ouvir, ó. Tá? Isso aqui faz com que a linha entre torta. Então você deixa no limite aqui, até não ter jogo. Aí, pronto, não tem jogo, tá? Outra coisa, se a linha entrar torta aqui, pode ser que aqui no devanador a unha esteja desgastada. Aí faz a linha entrar torta no carretel, tá? Isso é legal dar uma olhada também. Bom, e aqui agora, galera, apertar aqui a carretilha e começar a colocar a linha para dentro, tá? Não tem segredo. Se tiver meio que nem agora aqui, ó, sentir que não tá ainda apertado, vem aqui, aperto mais um pouco. Isso também pode segurar com a mão. Tem gente que segura aquela com a caneta. Como você achar melhor, uma pessoa segurando, não tem problema. E aí, galera, aqui é só e colocando a linha. Então aqui vai um certo tempo aqui. Quando eu estiver finalizando, eu volto aqui com vocês. Bom, galera, finalizei a colocação da linha. Então vocês podem ver que eu fui até o limite. Deixa eu ver se foca melhor. Até o limite do carretel. Então, na altura máxima. É aí que tem que chegar, tá? Nem menos nem mais. Assim a gente tem o melhor aproveitamento de arremesso.
tá? E tem um melhor aproveitamento no recolhimento também. Então é isso aí, deve ter ido aqui do 0,23, deve ter ido uns 100 metros, um pouquinho mais, quem sabe. E é normal que ela fique ainda um pouco fofa, tá? Ocorre isso mesmo. Mas aí o que acontece? Quando você for pescar, a linha vai molhar e vai compactar melhor. Se você for pescar de barco, também você pode soltar a linha na água, sem chumbo, sem isca, sem snap, sem nada. Até porque se colocar snap, ela pode girar e vai prejudicar. Solta sem nada, solta o carretel na água, com o barco andando bem devagar, e aí você vem recolhendo, ela vai dar pressão suficiente, tá bom? Então tá aí, é uma forma de colocar a linha bem simples e que vocês me perguntam muito. Outro detalhe é quando que eu troco a linha. Eu troco a linha, galera, quando eu começo... Porque assim, cada pescaria você vai lá, corta um pouco, perde um pouco de linha, tal, uma parte da linha desgasta, você corta. Quando isso começa a baixar, normalmente a linha tá boa ainda, tá? Mas aí já baixou aqui uns 20 metros, mais ou menos, aí eu troco. Porque eu me incomoda muito quando a linha tá muito baixa no carretel. Então eu faço a troca, principalmente por metragem, não tanto por desgaste da linha, tá, galera? Então aqui, quanto tempo eu uso? Eu normalmente uso, eu vario bastante as carretilhas, mas pelo menos aí umas 20 pescarias eu consigo fazer com uma linha. E aí depois, isso pode dar uns 6 meses, quem sabe. A Venator é uma carretilha que eu uso bastante. E aí eu viro ela, tá? Então praticamente dura quase um ano aí uma linha boa no carretel. Isso usando bastante, tá, galera? Então é isso aí. Conforme eu troco, normalmente quando baixa, e a linha, eu procuro trocar ela a cada um ano aí no máximo, troco, tá? Depende do uso, mas nunca passa de um ano. Se você usa pouco, você com certeza vai usar por mais tempo, principalmente se for água doce, que não apodrece tanto a linha quanto a água salgada. Beleza, galera? Foi um vídeo rápido aí, só uma dica. Eu ia fazer aqui, não ia filmar. Aproveitei para filmar para vocês uma dica aí do canal, tá bom? Um abraço, valeu!